amarelo. Confere com o quarto árbitro para ver se o juizão não deu uma vacilada nessa daí. Tentava o Gustavo Martins, melhor para a defesa do Juazeirense. Belinho sobra com a pelota e aciona o Ítalo Mike, que está de lateral, literalmente. Cartão amarelo, Léo, para o camisa 7, Daniel Massaroca. Olha o Matheus entrando na área, sofrendo a falta. Não... Israel fazendo bonito, acionando o Ítalo Mike, a marcação chegou pra cima dele, dois, na segunda foi falta, tá dizendo o Adirley, o falta, Ítalo. A bola do Gustavo Martins acionando lá o Ronald, melhor para a defesa, tá bem recuado agora o camisa 9, o Ítalo Mike, viu, Chocolate, tá partindo pro ataque agora, tá mais aberto na esquerda, olha o lançamento do Matheus Cardoso, vai chegar, não consegue... segundos para terminar o primeiro tempo, a bola no pé do Ítalo Mike, a marcação do Vander escorrega, coloca na canhotinha aqui para a chegada do Remerson, ele vai carregando o Xorroxó no centro para o Ítalo Mike, tirou de canhota, vai para a linha de fundo, consegue o lançamento no segundo pau, a zaga corta com...